eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! Fala rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana nessa sexta-feira, 18 de fevereiro de 2022. E hoje eu estarei mostrando, né, o método da gente estar pegando veículos grátis do amigo. É o GC2F, já tinha trazido essa semana também o que é feito lá no complexo, que só dá para pegar alguns veículos. E com este método a gente vai poder pegar veículos do complexo, trocando, né, o original pelo mod, né, veículos do galpão de veículos também, tá galera, aeronaves, etc. Então, deixa o seu like, se inscreva-se e ative o sininho aí para você não perder nenhum conteúdo do canal. Galera, este método, ele já funciona há bastante tempo. Olha só a localidade no mapa. É bem aqui, galera, próximo deste paraquedismo, bem próximo do aeroporto aqui, ó, nessa direção. Esse glitch foi trazido aí pelo seu fundador, que é o Glitchman Online, aonde a gente utiliza essa carcaça deste veículo para a gente estar bugando. Exatamente. Infelizmente, por enquanto, é só esses dois métodos. Olha só, o amigo já trouxe para cá também o centro de operações móvel dele. Vai ficar aqui, ó, bem próximo do meu. E eu vou estar mostrando como substituir os veículos do complexo, os originais, pelo mod. Então vamos começar aqui pelo início, né? Lógico, que é a Truster, que é, o último veículo lá da listagem. Então vamos lá, o que eu tenho que fazer? Vou pegar o meu caminhão, vou empurrar esta carcaça. E veja as rodas, tá galera, do caminhão. Vou mostrar aqui, ó, bem de pertinho para vocês verem. Olha só, tá vendo esse mato escuro aqui, ó? Fica entre, tá galera, dentro dessas duas faixas que as rodas vão ter que ficar, ok? Bom, agora vamos lá para o que interessa realmente. Eu vou ligar para o mecânico e vou mostrar como está a configuração do complexo. Eu já trouxe outras vezes este método, tá galera? Olha só, vamos lá, complexo, e aqui a gente tem o último veículo, é a Truster, depois o Kandjali, Chernobog e veículo anti-tumulto, é os quatro últimos especiais. E aqui em cima vocês vão comprar 5 motos únicas. O que, que são motos únicas? É que você só tenha uma só no seu inventário, tá? Então eu coloquei 5 motos diferentes que eu não tenha, né, a não ser aqui dentro do complexo. E dentro do meu caminhão eu deixei uma outra moto, uma Sanches. Então eu vou me aproximar da bolinha, o amigo está próximo, e vamos entrar com amigos próximos ou comando. Entra os dois, obviamente, aqui para dentro. Olha só que eu tenho uma Sanches aqui dentro também. O amigo vai subir aqui na moto comigo. Vou acelerar. E aqui, galera, a gente vai em frente, ó. Vamos distanciar bastante, tá? Este método de distanciar aqui eu vi no canal do Tiozão Noob, justamente para a gente estar bugando uma única vez sem precisar ficar realocando o caminhão, ok? O amigo vai ficar aqui olhando para frente, de costa para o meu caminhão. E eu vou retornar. Olha lá que a bolinha azul já apareceu. E quando eu me aproximo, galera, olha lá, desbugou. Aí fica impossível. Vou ter que bugar de novo? Não, galera, não precisa. Basta voltar
lá onde o amigo está e retornar, que já vai estar bugado o caminhão. Olha lá o carro embaixo. O que a gente tem que fazer aqui, galera? É simples. Vamos dar um toque na traseira do caminhão assim que levantar, setinha da direita. Só isso. Não precisa apertar o menu de interação. É dessa forma que tem que ser feito. A gente sabe quando deu certo. Olha só o que eu faço agora. Eu devolvo o veículo pelo motoclube. E aqui, ó, como eu vou estar pegando a Truster Mod do amigo, então eu vou ligar para o mecânico e vou solicitar a Truster, a minha original. Então eu venho aqui no complexo, solicito a minha Truster original. Vou esperar ela aparecer no mapa, obviamente. Enquanto isso, o amigo já se aproximou do caminhão dele, aonde dá a bolinha ali azul para ele entrar. E ele vai ficar lá em cima de entrar com amigos próximos ou comando. Eu subo no veículo. Olha lá, galera, o amigo vai colocar entrar com amigos próximos ou comando e vai clicar, e a gente será puxado imediatamente. Olha lá a tela do amigo, que aparece para ele dentro do caminhão dele também, e a gente fica travado aqui, não tem como sair. Então um amigo abre o menu de interação e nos convida para dentro do caminhão dele. Eu aceito o convite e a gente já estará lá dentro do caminhão do amigo. É simples, tá, galera? Mas tem que prestar atenção para não fazer bobagem. Vamos lá, vou fazer mais uma vez para vocês verem aqui. Aqui a gente já pode sair. E o que eu tenho que fazer? O caminhão está bugado, galera. Olha só. Então eu vou realocar o caminhão um pouco para frente, ó. Só para aparecer a bolinha. Vou ligar para o mecânico para vocês verem aqui como ficou. Onde foi parar aquela Sanches. Olha só. Está no lugar da minha Truster, tá, galera? Então essa Sanches eu não posso mexer. É a Truster. Eu posso mexer nessas motos aqui de cima, ó. Vader, PCJ, Akuma, Rufian, Double T. Ok? Então eu vou solicitar aqui. Vamos lá. Pode ser a PCJ. Vamos substituir. E o que a gente está fazendo é mandando a Truster lá para dentro do complexo. Vou sair agora andando, obviamente, do caminhão. E vamos iniciar novamente o bug. Entro no caminhão. E vamos fazer o bug aqui de empurrar a carcaça. Veja que o amigo já solicitou outro veículo ali, que agora é o Kanjali. Então vamos lá, ó. As rodas ficam ali, tranquila. O amigo já trouxe o Kanjali. Eu clico aqui para entrar com amigos próximos. E vamos lá. Vamos repetir o processo, tá, galera? Eu vou mostrar só esses dois aqui, mas você sabe o que tem que ser feito. E depois a gente vai pular lá para o complexo. Então vamos lá. Olha só, mesma coisa. Vou levar o amigo até aqui. Ele fica olhando para frente. Eu volto. Olha lá. Aqui vai dar de primeira, tá, galera? É um toquinho e setinha da direita. Olha só. Toquinho e setinha da direita. Ó, o carro desapareceu e apareceu. Deu certo. É isso que tem que acontecer. Devolvo a moto. Ligo para o mecânico e solicite aí o respectivo veículo que você quer. No meu caso, será aqui o Kanjali. Então, eu venho aqui e solicito o Kanjali. Vocês vão fazer isso tanto com o Kanjali, Truster, Chernobog e o Antitumulto.
Olha só, o amigo já está posicionado lá para puxar com amigos próximos. Mais uma vez já puxou. Ele mandou o convite, eu volto lá para dentro do caminhão dele, aceitando o convite. E aqui, vamos repetir o processo. Vou realocar o caminhão um pouco. Vou ligar para o mecânico e vou solicitar aqui, só para mostrar, olha só, PCJ no lugar do Candiali. Então eu vou solicitar agora uma Double T. Mandei o Candiali lá para o complexo. Agora, vamos lá, galera. Mesma coisa. Estou dando uma acelerada aqui, porque não há necessidade de mostrar, né? Senão o vídeo vai ficar muito longo. É só repetir isso aí com os veículos. O amigo entrou junto comigo. Ele senta aqui e vai repetir isso aí com o Chernobog e com o antitumulto. Bom, galera, já dei um corte. Vou ligar para o mecânico primeiro aqui para vocês verem como é que ficou a configuração do meu complexo agora, depois de ter pego os veículos. Olha só, Sanches no lugar da Truster, PCJ no lugar do Candiali, Double T no lugar do Chernobog e a Rufian no lugar do antitumulto. O complexo tem que estar completamente cheio para dar a substituição. Então vamos lá. Vou pelo motoclube, eu vou solicitar aqui a Sanches, que é a minha Truster. Substitui, entro. E vamos colocar em cima da Truster, que ela vai estar aqui em outra posição. Olha aqui, ó. Truster. Clica em cima dela e ela já foi para a vaga original. Vamos lá para fora. Agora é a vez do Candiali. No meu caso é a PCJ. Substitui. E vamos colocar em cima do tanque Candiali. Obviamente que eles estarão invisíveis. Coloque em cima do respectivo veículo aí. Olha só. Candiali. E... bam! Já apareceu na vaga dele original. Saio novamente. Agora é o Chernobog. Que no meu caso é a... Double T. Confirmo a substituição. Vamos colocar em cima do Chernobog, que também está invisível. Olha aqui. Ok? Já foi para a vaga original. Agora, para finalizar, é a Rufian, que é o meu antitumulto. Simples, tá, galera? Basta ter... concentração para não fazer nada errado, mas é muito tranquilo de se fazer, ok? Coloque em cima do antitumulto e todos os veículos já estarão nas vagas originais, sem bugar nenhuma vaga. Olha só que insano essa coleção que eu trouxe do DMO, muito top, ficou muito linda com esse fosco preto e puro white. Com essa estampa flocos de neve, muito top, tá, galera? Olha que insano, ficou muito linda. Então tá aí, galera, um tutorialzinho rápido, né, para não ficar estendendo muito aí o vídeo. É uma dica, se você não sabia, para você fazer com este método aí, infelizmente, de tá pegando veículos do amigo. Deixa o seu like, é a única coisa que eu peço para vocês estarem nos ajudando. E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus.
É, valeu demais, galera. Tamo junto.